Não sei se tem palavra, mas posso até tentar falar do sentimento que é uma coisa tão bela. Quando estão apaixonados junto ele e ela, é uma coisa complicada que se torna bacana quando você tem ao seu lado alguém que te ama, vivendo momentos de felicidades. Quer dizer de coração, eu te amo de verdade. O amor mais gostoso e mais lindo do mundo é quando se tem no peito um sentimento profundo. Encontrar alguém que te dê carinho, que esteja sempre ao seu lado e não te deixe mais sozinho. Muitos dizem até que eu não sou normal, só porque sou um cara muito sentimental. Não brinco sentimento de alguém, porque eu sei que um dia você vai sofrer também. Esse sentimento, oh baby, é chamado amor, amor. Esse sentimento, oh baby, é chamado amor, amor, amor. Gostar de alguém que não goste de você, esse alguém que te despreze, só te faz sofrer. É triste demais, não dá pra suportar. Machuca o sentimento e dá vontade de chorar. Mas se você um dia se sentir magoado, não tente se vingar, pois isso é errado. Pare, pense e siga outro caminho, e deixa esse alguém que se sinta sozinho. O sentimento da gente é uma coisa bonita, só que existem muitos que não acreditam. Muitos acham até que o amor é bobeira, então levam tudo numa simples brincadeira. Não sabem eles que não tem coisa pior do que viver no mundo e se sentir tão só. É bom saber que existe alguém que te deu amor, que jamais deu a ninguém. Esse sentimento, oh baby, é chamado amor, amor. Esse sentimento, oh baby, é chamado amor, amor, amor. É bom amar e ser amado e se sentir apaixonado, deixando o sentimento se libertar, viver entre carinhos e poder sonhar. Uma coisa bonita, linda de se ver, é as pessoas se amando, esquecendo de sofrer. Ganhar um beijo e poder penetrar os rios do seu pensamento pelo seu belo olhar. Um olhar tão puro e tão carinhoso, beijar a sua boca com um beijo tão gostoso e viver loucamente essa grande paixão, sem deixar que o sentimento machuque o coração. Ser amado, se sentir apaixonado. É bom amar, ser amado, se sentir apaixonado. Esse sentimento